foi o olhar nada clínico da filha que deu o start para este caminhoneiro mudar o estilo de vida. Falei pra ele porque ele tem esse barrigão. Foi uma brincadeira, né? E aí ela chegou em casa e perguntando, nossa mãe, meu pai tem um barrigão. E foi algo que falaram pra ela na escola, né? E aí quando a gente é pai, se me zoasse do jeito que eu fui zoado, ô, rolha de poço, barrigudo, inúmeras brincadeiras, tudo bem, agora com ela não. Então foi o ponto de partida, né? Né, filha? Foi então que Fábio decidiu fazer um check-up para saber o quanto a rotina nada saudável da boleia teria comprometido a saúde e percebeu que era uma questão de tempo para a bomba relógio estourar. Foi do jeito que ela falou, posso morrer a qualquer momento. Entendeu? Mesmo com pouca idade, mas com triglicéridos, colesterol, tudo, ácido úrico, gordura no fígado. Fábio decidiu virar a chave, dar um novo rumo na vida e viu velhos hábitos ficarem para trás. A luta contra o sobrepeso fez o caminhoneiro se apaixonar pela bicicleta, as frutas ganharem espaço na cozinha e, para reduzir dos 125 quilos para 75, a primeira redução foi na quantidade de comida na marmita. Da água para o vinho, uma mudança completa. Desde quando a gente começou a namorar, já pedia, ele começava a fazer, não conseguia, parava, voltava. Emagrecia 5, aí ele desistia. A gente chega assim, abre uma caixa de bombom e eu não vou comer. Durante a semana não come, não adianta, ele não come. Eu admiro, porque é difícil. Ele não comia fruta, não comia salada. Carne com gordura, hoje em dia a gente nem compra mais carne com gordura. Segundo um estudo realizado pela Sociedade Brasileira de Obesidade, pelo menos 50% da população brasileira está acima do peso. Uma doença que poderia ser diagnosticada, sim, numa simples consulta de rotina, prevenindo, inclusive, doenças como diabetes, colesterol, derrame e infarto. O paciente pode não ter nenhuma queixa, nenhuma complicação, não sente nada, que paciente que não sente nada, acha que não tem nada, e a obesidade, ela é quietinha, silenciosa, e é a causa de muitas outras doenças, como diabetes, colesterol. No consultório são realizados os exames básicos, que já dá para o médico ter uma ideia se o paciente está com alguma arritmia, asmas ou bronquite, medir se há o sobrepeso, e ainda se existe uma apneia do sono, apenas apalpando o pescoço. Na lista do check-up constam exames como o hemograma, para verificar as células vermelhas e de defesa, a glicemia, se há diabetes, colesterol total e frações, ácido úrico, ureia e creatinina, para observar a função dos rins, TGP, para verificar o fígado, e TSH e T4 livre, se há possíveis disfunções na tireoide. Uma rotina que deve acontecer a cada 3 anos, tanto para o homem quanto para a mulher, a partir dos 20 anos de idade. Após os 30 anos, exames específicos devem ser acrescentados na lista, como exames de próstata e de coração para os homens. A mulher, além dos exames ginecológicos, a mamografia deve ser incluída a partir dos 40 anos. Para a gente prevenir o diabetes, prevenir a pressão alta, o colesterol, que são doenças que vão dar maior risco de ter infarto, de ter derrame, que são as complicações que vão levar à morte mesmo do paciente. Um diabetes mal controlado a longo prazo altera a função do olho, da retina, altera a função do rim, leva o paciente a fazer hemodiálise. Isso é a longo prazo, mas 20 anos, 10 anos. Mas para um paciente jovem, isso é muito importante. Eu prefiro do outro jeito. Não, fala.